Vocês todos comigo em casa, comecem a levantar um braço à frente e o outro atrás. Venham comigo. Sobe e desce. Sobe e desce. Sobe e desce. Braços à frente, vem comigo. Isso. Círculos de braços, vem comigo em casa, pelos cafés, por todo o país, vem comigo. Isso. Vamos descer e subir a coluna, aquecendo. Mais uma. Aqui em cima comigo. Bom dia, Portugal, estamos no quarto de final. Vamos nessa, é só dançar. Vamos comigo, é só dançar. Vamos lá, vamos lá, beleza. É só dançar, beleza? Marchando, vem comigo. Agora, é dois chassis à frente e atrás. Um, volta atrás. Tudo fácil de ser seguido. Pra vocês seguirem com a gente em casa. Bom dia, Soninha. Vamos lá. Isso, mais uma vez. Isso, agora, toques duplos laterais. Vem comigo, ó. Do outro lado. Oh, bom dia, Nemo. Vamos lá. Isso. Outra vez, vamos lá? Voltando, a rainha do disco dos anos 70, Donna Summer, é a nossa homenagem hoje. Agora, como é que era? Vai! Let's dance! The last dance! É pra dançar essa última dança, vamos lá! Caprichando, né? Ainda não, temos mais esse mês. Marchando. Muito bem. Galerinha, esse é o nosso começo de bom dia, já mexendo. Vamos pegar cargas em casa, ou seja, garrafinhas d'água, qualquer coisa. Bom dia a todos. Um aplauso para vocês. bom dia, Jorginho. Bom dia, Soninha. Cargas em casa. Fim de semana foi bom? Cargas foi ótimo, em casa. Melhor ainda para aquele final maravilhoso no domingo à noite. Se Deus quiser, para a gente puxar por mais durante todo esse mês. É verdade, continuamos agora a puxar para Portugal. Vamos muito lá. Obrigado. Vamos então agora com garrafinhas d'água ou só com o peso do corpo. Outro grande sucesso de Donna Summer depois de Last Dance. Vamos agora com Heaven Knows. Só o céu sabe o resultado. Pois é, vamos nessa. Isso, vamos saindo de um lado para o outro aqui, olha. Lado, centro. Aqueles movimentos completos funcionais que fazem bem a todos os músculos do corpo. Barriguinha apertada e respira. Agora duplo, dois, olha. Dois, o outro lado. É só segurar a carga e dar um ligeiro saltinho de um lado para o outro. Mais quatro, mais três, mais dois. Agora, um de cada, outra vez, vem comigo. Lado, centro, lado. Isso, trabalhando os ombros e as pernas. Mais quatro, três, muito bem. Dois, outra vez, os duplos laterais. Segura a carga no lado e vai, ó. Lado, muito bem. Se cansar, faz só com a perna ou apoia numa cadeira. Quatro, boa. Três, apertando a barriguinha e respirando. Muito bem. Isso, muito bem. Gente, são pequenas amostras de vários sucessos. Vamos entrar agora com Bad Girls. Because yesterday we were so bad. Vamos nessa, fomos tão fantásticos. E agora, agachamentos atrás. Como é que é isso? Ó, um passinho atrás e depois o outro. Dobrando os dois joelhos, os braços vão à frente. Quem quiser pode cantar. Bad girls. Como é que é? Bad girls. É só um ensaio, porque ela já vai entrar. Vem comigo, ó. Pois é, vamos nessa. Talking about the sad girls. Yeah. Mais quatro, vamos nessa, vamos lá, Jorginho. Fantástico. Mais dois, respirando, vamos nessa. E agora, vamos fazer três insistências atrás. São três. Um, dois, três. Outro lado, vamos lá. Três, dois. Mais duas vezes, vamos lá. Três, dois. Um, outro lado, vamos nessa. Agora é só um de cada. Vai alternando uma perna e depois a outra. Respira. Em casa, quem precisar, faz com o apoio de uma cadeira ou do sofá. Boa. Respira. Like anybody else. Muito bem. Ótimo. Isso. Triplo. Três, dois, um. Voltou. São três insistências. É só mais algumas vezes. Vamos lá. Três, dois, mais uma. Ah, delícia. Volta a fazer um de cada. Pode ser. Quatro. Isso. Três. Só mais dois. Essa é a última, galera. Maravilha. A carga vai ser deixada de lado. Obrigado, Clarinha.
Bom dia a todos por todo o país. Aí tenho a Maria Elissa, que completou 92 anos de idade. Esse sábado pediu um beijinho grande, aqui dado diretamente da praça, viu? Muito bem. Vamos agora mexer um pouquinho, porque está on the radio. Eu acho que é qualquer coisa como, deixa eu ver, rádio, televisão, portuguesa, RTP, é isso, né? On the radio. Vamos nessa? No rádio e na televisão. Vai sentindo essa marca registrada da Dona Summer, que começa lento e vai começar a acelerar. Ó, boa. On the radio. Ó, vai soltando o braço. Boa. Vamos voltar a fazer aquela coreografia do princípio? Pode ser? Respirando, marchando. Vamos lá comigo. Chassé. E volta atrás. É fácil. É só seguir em casa, pelas ruas, pelos cafés, pelos hospitais. Outra vez. Boa. Isso. Mais uma vez. Vamos lá, Lemo. Isso. Agora duplos laterais. Dois. Como a gente fez antes. É só repetir tudo desde o início. Respira. Boa. Mais quatro. Vamos lá. Grande equipe aqui comigo no Parque Nascente, é o Club. Vamos nessa. Galerinha, vamos aproveitar e fazer um great vibe. Pode ser? Vai. Um, dois, três. Outra vez, vamos lá? Passo, cruza, passo junto. Agora, dá uma voltinha. Pode ser, Jorginho? Uou! E volta. Marchou comigo, ó. Boa. Eu quero mais uma vez o great vibe. Pode ser? Passo, cruza, passo junto. Mais uma vez. Boa. Nemo, capricha na volta agora. Vamos lá. E volta. Agora, vem comigo aqui, saltinho, ó. Isso. On the radio. Na rádio televisão portuguesa. Isso aí, a nossa praça da alegria. Olha o braço. É o Disco Dance. Estamos nos quartos de final. Maravilha. Respira. Que fantástico. Para quem está começando, vão se acostumando aos poucos. Quando precisar, para um pouquinho e bebe um pouquinho d'água. Agora. Sereia, vamos fazer hoje um pouquinho diferente. Vamos alongar e voltar a se mexer ainda um pouquinho mais. Recupera, pode ser, Nemo? Vamos nessa? Então vamos com o talvez maior sucesso dela até hoje, chamado MacArthur Park. Ela também entra lenta e nós vamos alongar aqui os posteriores da coxa. Vocês em casa, a mesma coisa. É só segurar um pouquinho lá embaixo. Volta a subir no centro e mexe os ombros. E vamos para outra perna. Vai de encontro. A perna ao pé, o alongamento desde o sacro até lá em cima. Boa. Volta ao centro. Vamos ficar aqui de lado. Isso. Boa. E agora vem para o lado para alongar os adutores. É só dobrar um pouquinho o joelho e apoiar na perna. Isso. Agora aqui no centro, alonga as costas, levando os braços à frente. Maravilha. Respirando, voltando um pouquinho a calma. Isso. Vamos ao outro lado com o braço. Isso. Carlinhos, aproveita para tirar umas fotos. Obrigado, Veiga. Isso. Vamos lá. Pega a máquina com ele. Vem comigo. Lateral. Isso. Boa. Vamos lá. Ótimo. E agora, o braço vem atrás, Jorginho. Longe. Pois. No centro, ó. Lindo. Vem comigo. Mais dois. Mais um, ótimo. Coloca um pé à frente e o outro atrás. Encaixa a anca, braços para fora. Isso. Ótimo. Vamos um pouquinho no outro lado. A outra perna à frente, vem comigo. Braços abertos, aqui com a sereia. Vamos lá, Carlinhos, isso. Isso. Vamos do lado a lado, vem comigo, ó. Lado, lado. Isso. Vamos lá, aqui com o Nemo. Vamos lá, Carlinhos. Oh. Vamos voltar ao começo da coreografia. Pode ser, Clarinha? Vamos nessa, Nemo? No começo vem, ó. Chassé. E volta atrás. Vamos lá, outra vez. Boa. Toques duplos laterais. Vem comigo. Dois. Isso. Dois. Outra vez. É a última oportunidade do Grapevine. Vem comigo, ó. Maravilha. Outra vez. Acabando esse número em grande. Dá um giro, a última vez. Boa, e volta. E marcha, respira. Galera, isso foi para animar vocês pela semana inteira. Fantástico trabalho. Homenagem a Donna Summer, bem merecido.